trabalhei só por aqui. Não fiquei esse estresse, não. Fui com a Madureira. Gostei de tu, sabia? Fiquei só 3 meses. Pô, gosto, não, Madureira é horrível. Ah, Madureira é horrível. Mas Marechal também é chato. Porque você sabia disso? Eu também gosto de você, José Luiz. A chata é a volta pra casa. Porque é muito trânsito, né? É. Ali naquela parte. Vai confeitar o bolo na casa, tio? Vou confeitar agora e depois vai embora. Teu tio já tá lá em cólicas já. E meu tio já almoçou? Ele almoçou no teu avô. Ah. Eu fui agora, eu levei pão pra ele, já dei café dele. Ele não vai comer peixe? Leva o peixe. Teu tio não liga.